Você sabe qual que é a diferença entre limpar dados e limpar cachê? Eu sou o Silva Max e seja bem-vindo a mais um vídeo do SMTech. Limpar cachê. O limpar cachê, na verdade, o cachê, o cache, né? Vamos dizer assim, o cache. O cache, ele basicamente são dados em que o aplicativo produz para poder acelerar a sua abertura e assim fazer dar mais desempenho para o aplicativo enquanto ele está em funcionamento. É como se fosse eu, digamos, guardar as coisinhas ali para poder depois eu pegar daqui e já partir já bem mais rápido, pois é assim que funciona o cache. O cache, então, você já reparou que quando você reinicia o seu telefone, ele fica mais lento depois de utilizar o aplicativo? E você reiniciando várias vezes, aquilo vai, digamos, vai até melhorando melhor, vai até melhorando mais um pouco? Então, aquilo é o cache. O cache, ele se acumula em um monte de arquivos inúteis que, pois o aplicativo produz aquilo e acaba não utilizando muitos arquivos daquilo depois para poder acelerar a sua abertura ou o seu processo de utilização. Então, esses arquivos acabam se acumulando na memória do sistema, fazendo assim com que o sistema fique pesado e lento. Muitas vezes esses caches ficando velhos e ficando corrompidos pode dar problemas em aplicativos, muitas vezes que eles mesmos utilizam. Limpar dados de aplicativo. Limpar dados de aplicativos é um pouco mais severo do que isso. Além de limpar o cache, que é apenas um dos dados do aplicativo, ele limpa todo o aplicativo. Tudo que o aplicativo guardou ali, tipo de memória, de dados, de outras informações, tirando apenas arquivos, ele memória, cookies, cache e outras informações, ele simplesmente apaga o aplicativo, limpando dados do aplicativo. O aplicativo entra como se tivesse acabado de ter sido instalado. Ele limpa basicamente tudo. É como se o aplicativo tivesse sido reinstalado. Beleza, mas e agora? Quando que eu devo aplicar isso? Quando você deve aplicar isso, basicamente é para poder você ter mais memória ou resolver um problema. É basicamente para isso que você deve aplicar. Primeiro você vai em configurações, você vai na guia aplicativos, você vai procurar seu aplicativo preferido, seu aplicativo que você quer, e desse aplicativo você vai em armazenamento e lá você pode limpar dados e limpar cachê. Lembre-se que limpar cachê somente vai resolver aquele problema de lentidão do aplicativo, problema se tornar problemático. Mas se caso ele precisar de uma atitude um pouco mais drástica, ou ele estiver muito sujo, tiver muito dado armazenado, você simplesmente pode resetá-lo. Cuidado para certos aplicativos você poder resetar, pois tem situações em que você não pode voltar mais. Então, você pode ir nesse aplicativo. Então, você fazendo isso manualmente, você consegue um espaço de armazenamento de 2 até 8 GB, dependendo do seu smartphone e de tanto de aplicativos que você tem. Então, bom, esse é o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe seu gostei embaixo. Compartilhe o vídeo para que todo mundo possa saber. E também se inscreva no canal e favorite o vídeo, beleza? Até a próxima e muito obrigado!